tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal! Hoje eu estou aqui com a Lais da Power Slime. Oi gente, tudo bem? E hoje vamos fazer Roleta Misteriosa. Mas antes já, vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho da notificação para não perder nenhuma novidade. E faz tudo isso no canal lá da Power Slime, que tá cheio de novidades. É Roleta Misteriosa de slime! Então solta a vinheta que depois eu vou mostrar pra vocês como funciona. Então vamos lá, vou explicar pra vocês. É assim, a gente vai rodar a roleta assim, vamos ver no que vai dar. Ó, deu espuma! Aí a gente vai ter que pôr a espuma. Não é ordem de slime normal. Tipo, deu espuma. A gente vai ter que pôr a espuma primeiro. Então vamos começar. Glitter. Gente do céu. Não sabe que eu prato. Aí gente, eu coloquei um pouquinho assim, ó. Vai bastante. Para você, vai. Vamos ver. Sai cola já. Nossa, cola! Troca! A gente vai ter que trocar nossos slimes. Tem slime, né? Glitter. E gente, sabe por que eu fiquei falando cola? Porque agora a Power Slime tá com uma cola super boa! E eu sou a primeira a usar. Não sei se ela já usou. De cliente, eu sou a primeira a usar. Então vamos lá. Fiquei com glitter, Canadá. Vamos lá, vai você. Corante. Corante. Deu corante. Eu vou pôr Tem. violeta, eu acho. Eu não tenho muito slime violeta. Vou misturar aqui o glitter, não sei porquê, mas... Pronto, coloquei corante. Corante puro. Parece uma cara. Vai, agora é você. Aí cola glitter. Oxi! Vou escolher outra cor então. Vou escolher o dourado, vai ficar dourado e prata. Olha, tá escrito aqui, ó. Ouro. Sou rica. Tô brincando, sou rica. Tá bom. Agora eu misturo os dois glitters. Vamos misturar? Vamos. Põe aí, Vai ficar... Não vai virar cor. não vai virar cor assim. Mas o dourado aparece mais. Vai aparecer mais porque eles, sei lá, eles chamam mais atenção. E ficou meio misturado. Olha aqui, gente. Vê se vocês gostaram. Tá, agora é você. Vai. Cola, fica cola. Espuma! Não. Não, escolhe, ó. Escolhe o... Ai, Gente, eu vou pôr cola, né? Por que eu ponho cola? Porque aí vai dar certo, eu acho, talvez. gente, tá até fechada, tá lacrada. Ei, guarda pra mim. Agora tem metade pra você. Oxi, já usar cola toda. Você escolheu, escolhe também. Eu vou falar. Destruir a slime dela. Extreme slime. Sim. Vai. Cola! Meu Deus, vai só falar obrigada, Senhor Jesus, vai amar. Ficou muito bonita. Pra mim, eu já parava aqui. Não, aí falta o bórax, né? Por mim, eu só colocava o bórax e parava por aqui. Quem é? É você, porque eu acabei de tirar a cola. Vai. Ficou linda sua roupa. Glitter. Glitter! Não pus glitter no meu ainda. Você tinha colocado no começo. Eu vou pôr no prato, gente. De novo.
de novo, mas na sua ficou tipo... É. Esquisito, tipo, ainda não coloquei nessa. Mas ficou linda, olha. Ficou muito linda. Agora é eu. Nossa, ficou muito delicada. Troca! Não queria trocar não, gente. Mas a sua tá muito linda. Muito obrigada, tá linda. Vai, agora é eu, vai. Quero que troque de novo. Cola. Cola. Gente, eu vou Mas não fazer- tinha cola nela. Ah, tinha. Não, tem. Vai. Bolinha. Deixa. Gente, Nossa, tem mais bolinha do que slime, mas vamos misturar. Ah, não, tá. agora eu não quero Ai, esse bloco, gente. Agora eu quero ficar com essa. Por tá quê? linda. Ah, vai parecer uma galáxia, você lembra? Mas ficou bonito, tá parecendo carnaval. Agora quem é? Sou eu, né? Deixa eu ver a sua. Tá vendo? Agora sou eu, vai mais daqui. Só que aí fica mais lisinha, né? Aham. Mas agora não fica mais assim. Ah, eu adorei. Bolinha, gente. Bolinha. Espera aí que eu já vou mostrar a minha. Olha a minha, gente. Ficou legal, ficou um dourado. Parece que a gente colocou corante dourado, né? Mas não existe corante dourado, existe pigmento. Dourado. Vai. Já pensou que é bolinha? Corante. Corante. Meu Deus. Corante. Eu vou pôr outro, vamos ver, vamos misturar, gente. Eu vou pôr. Eu acho que eu vou pôr. Acho que azul. Ficou bem bonito. Essa também. Vamos ver. Onde vai estar a troca dela? Foi troca! Foi troca! Não! Ai, a minha tá tão bonita. Minha vida, olha que linda. Nossa, mas você também tá linda. Muito obrigada, amiga. Gente, olha agora meu slime, ó. Mas tá Já bonita. era, gente. O Viper é slime tem que ter alguém por aqui. Vamos ver se faz troca de novo. Vai agora você. Não. Aqui, ó. Corante. Mas eu gostei das duas. Você gostou das duas? Aham. Vamos ver, gente. Tomara que é tudo. Bolinha! Bolinha. Mas tá com pouca bolinha, põe mais. Pronto, gente. Eu não gosto muito de bolinha de cor slime. Ai, eu adoro, sabe? Fica massageando as mãos. Massageando as mãos, você acha? Vai, que eu. Vai. Corante. Meu Deus. Ai, agora eu vou pôr o vermelho. Olha aqui, gente. Muito bonito. Primeiro lugar sou eu, né? Vai. Corante. Corante. Corante, gente. Meu Deus, pera. Eu vou pôr azul. Agora é. 1, 2, 3. Eu tô sem conta. Vai. Bolinha!
Acho que você sabe, né, o que eu vou pegar. Eu acho que é bem óbvio. Talvez não vire slime porque não pegue box. Mas tomara que vire, né, gente? Vamos ver. Pronto, gente. Pus. Gente, a minha tá com bem carnaval, olha. Vai. Gente, espuma. Espuma. Eu achei que era espuma. Nossa, essa espuma tem um cheirinho muito bom. Ai. Escolhe, gente. Escolhe. Não tem. O Boris, gente. Cadê o Boris, Mari? Ixi, acho que ele criou asas e voou. Pode me dar? Obrigada. Mas também, é o próximo novo. Pode ver? Pode. Mas é só uma vez, né? Sabe? Por isso que eu já pus bastante. Gente, olha, eu já pus até que já tá virando slime já. Bolinha não dá. Boris! Ai, que doido! Eu achei que era as bolinhas. Eu falei, bolinha não dá. Mano. Gente, agora é a última, é a minha vez, eu acho, né? Pode deixar aqui, só. Bora, gente! Mexendo com a mão. Ó, tá ficando. Tá ficando já slime. Ô, produção. Lais, gira pra mim. Gira, meu Deus. Cola. Tá, espuma. Escolhe. Ah, tá, escolhe. Então, cola, né? Pra ficar mais coisado. Vai coisar. A gente mexeu um pouquinho aqui, ó. Até virou mais slime, até tirar a fibra, não, tá sem risquinhos. Então, é que virou mais slime, né? Graças a Deus a cola da Power Slime é muito boa, gente. Porque foi a cola que me salvou, porque aqui na roleta deu cola. Aí eu coloquei lá a cola. E como é muito boa a cola da Power Slime, me salvou e virou um slime. Então é isso, gente. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal da Power Slime aqui também. Ative o sininho da notificação para não perder nenhuma novidade. Deixe seu like, compartilhe com seus amigos, tá bom? E gente, põe aqui nos comentários